Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu último episódio como funcionária do mês aqui no Nhaque GNT. E eu trouxe uma receita muito especial para fechar com chave de ouro essa minha temporada aqui com vocês, que é o entrecô com batata frita, um clássico francês que é muito querido no Brasil. Afinal de contas, todo mundo ama um bife com batata frita, não é mesmo? Então, eu separei todos os segredos que eu conheço para fazer aquela batata frita perfeita. Então, por isso, eu já mereço seu like e que você se inscreva no canal. Vamos começar? Para acompanhar as batatas fritas perfeitas, eu vou usar a carne entrecô, que é um corte do contrafilé. Você ainda pode escolher a alcatra, ou a maminha, ou a carne que você preferir, de verdade. Até o filé mignon também vai funcionar. E para fazer o molho, a gente vai usar cebola, alho poró, alho, tomilho, um pouco de farinha de trigo, manteiga, creme de leite fresco e calda de carne, um pouco de mostarda, sal e pimenta do reino, é claro. Inclusive, todas as quantidades bem detalhadas estão na descrição do vídeo. A gente vai começar pelas batatas fritas. E tudo começa com a escolha da batata. Eu gosto de usar a batata Asterix, que é essa meio rosadinha. E a maior parte das pessoas gosta de descascar a batata para fazer a batata frita. Só que eu prefiro já deixar com a casca, aí é bem opcional, tá? Quando você for escolher a sua batata, prefira essas que são mais compridas, tá vendo? Que assim a gente consegue aquelas batatas realmente longas e lindíssimas. A gente começa, então, fazendo fatias dessa batata, o mais reto possível, e mais ou menos 0,5 centímetro de espessura. E depois a gente corta essa batata em palitinhos. Cortadas nossas tirinhas, a gente mergulha essa batata aqui, e enquanto a gente vai cortando todas as batatas, as tirinhas têm que ficar na água gelada, porque isso já vai ajudar a gente ter uma fritura depois bem perfeita. Nossa batata frita, então, tá nessa água bem gelada, agora a gente vai escorrer e secar bem. E aqui é o primeiro segredo. Na verdade, é o segundo segredo. Primeiro, deixar na água bem gelada e secar bem. Pronto. Bem sequinhas elas estão. Pra você entender bem, a gente vai fazer duas frituras na batata. A primeira, agora, a 120 graus. E precisa ser 120 mesmo. Depois a gente vai congelar essa batata e então fritar novamente a 180 graus. E nas duas frituras, a gente vai deixar a batata fritando mais ou menos uns 5 minutos. Então vamos começar a fritura. Primeiro, eu gosto de colocar uma batata sozinha pra ver como é que tá o óleo, se ela tá sequinha o suficiente. E aí a gente vem colocando só o suficiente que cabe dentro da frigideira. Nada de encher demais a frigideira para depois transbordar. A gente vai fazendo isso em levas. E a gente vai deixar 5 minutos fritando. E você deve estar se perguntando por que duas frituras. Isso é o que vai garantir aquela casquinha bem crocante por fora e aquela batata bem cozida por dentro. Isso porque nessa primeira fritura, a 120 graus, na verdade a gente está cozinhando a batata. E depois, na fritura de 180, aí a gente vai de fato criar aquela casquinha e fazer a fritura mesmo. A minha primeira leva de batata está quase pronta e aí vem o próximo segredinho, que é o seguinte. Primeiro, a gente vai escorrer a batata frita no escorredor. E depois, a gente vai colocar no papel toalha para deixar ela bem, bem sequinha. Eu tenho pra mim que quando você se propõe a fazer uma coisa, é melhor você já fazer logo bem feito. Mas com a comida tem um valor especial pra mim. Eu sou uma taurina apaixonada por comer e cozinhar. Então, se eu for fazer uma batata frita, é pra fazer a batata frita perfeita. Entendeu? Bom, olha só. Nossas batatas já passaram 5 minutos aqui. Vocês vão ver que as bolinhas da fritura começam a ficar um pouco mais aparentes, tá vendo? E aí a gente vai, então, pescar essas batatas daqui com cuidado. E vou colocar ela pra escorrer. Vou colocar minha segunda leva de batatas para abrir espaço aqui na minha bancada para a gente, então, secar bem o óleo dessa batata frita. Batata frita oleosa não dá, você concorda? Então, eu tiro essas batatas daqui e aí espalho bem essa batata frita. Vocês vão perceber na textura que ela começa a ficar meio grudentinha. Tá tudo certo, é isso mesmo. E aí a gente faz uma cama de papel toalha para secar e absorver o máximo desse óleo. E aí, delicadeza, pelo amor de Deus, porque a batata ela tá começando a cozinhar, como eu bem falei para vocês. E aí, se você apertar essa hora, ela vai perder a forma dela e esmagar. Então, a gente seca bem e aí vem a parte de congelar essa batata. Você pode usar um plástico filme ou mesmo um saquinho de picote, esses de pesar fruta no supermercado. A gente abre uma folha assim e volta com ela aqui por cima para fazer uma película firme.
para receber as batatas. Então, com as minhas batatas fritas aqui, a gente volta elas para assadeira e congelador. Eu vou te falar para deixar essa batata frita de um dia para o outro, porque daí ela vai ficar bem, bem congelada, bem dura. Dá para fritar depois de uma ou duas horas de congelador? Dá. Fica tão bom quanto aquela que foi congelada na véspera? Não. Então aí você decide. Então, congelador. Como o nhaque é muito organizado, eu já tenho minhas batatas pré-fritas e congeladas desde ontem. Bom, gente, agora chegou o momento tão esperado, que é a segunda fritura, para finalmente conseguir comer a batata frita. Vamos checar a temperatura do óleo, que tem que estar entre 175 e 180 graus. E vamos para a fritura. Nada de lotar essa frigideira também, tá? E aí eu gosto de dar uma leve soltadinha para elas não se colarem umas às outras. E aí é só ligar seu timer, 5 minutos de novo. Gente, enquanto eu tô fritando aqui a batata, já aproveita para marcar o seu amigo que é fã de batata frita e compartilha esse vídeo para ensinar mais gente a aprender a fazer essa batata frita perfeita. Conforme a gente vai fritando, você vai passando a escumadeira e vai percebendo que ela vai criando uma casquinha. E aí, é esse ponto que ela já não gruda mais uma na outra. Vou desligar o meu óleo aqui e vou escorrer essa batata frita. Olha que linda! Sério. E já logo também dou aquela enxugadinha, né? Faz um carinhozinho assim. E aí, o último segredo, sal imediatamente depois que saiu da fritura. Porque depois que ela dá uma leve esfriada, o sal não vai ter a mesma aderência nessa batata. Gente, desculpa, sem falsa modéstia, tá? Desculpa, mas olha essa batata frita, por favor. Essa é ou não é uma batata frita perfeita? Olha só. Eu não aguento, só tá a urina, já falou, comi uma, como três. Olha só. Tá vendo? Casquinha crocante. O meinho dela, ó, bem molinho. Gente, é isso. Ela é sequinha, ela é crocante, ela é macia por dentro, ela é um purê frito, praticamente. Bom, agora vamos pro nosso entrecô, então. A gente vai começar temperando nossa carne. Primeiro, sal dos dois lados e pimenta do reino também. Deixo minha carne de lado e a gente vai cortar cebola, alho poró e alho. Meia cebola, bem pequenininho, se possível. A gente quer que essa cebola quase que suma no molho. E vou cortar meu alho poró. Vou pegar, então, essa parte branquinha do alho poró. Eu ainda vou fazer mais uma incisão aqui. E vamos cortar ele fininho. Eu quero só construir uma base de sabor para esse molho. Gente, dias de luta com a cebola que me faz chorar, mas dias de glória com alho que já vem cortado pelo Nhaque GNT. Muito obrigada. Então, vou esquentar minha frigideira. Eu gosto da carne com aquela casquinha, sabe? Bem caramelizada. E para isso, a gente começa com um generoso fio de azeite. E enquanto a minha frigideira esquenta, eu vou colocar um pouquinho de farinha para fazer essa técnica que em francês eles chamam de singer. É passar um pouquinho de farinha e tirar o excesso, que serve não só para ajudar nessa casquinha que eu gosto na minha carne, mas também porque isso vai ajudar a engrossar o nosso molho quando a gente tirar a carne da panela e esse fundinho que vai criar quase que um roux, aquela base de espessante que a farinha permite. Daí agora, antes de fritar, a gente mexe a nossa frigideira para ver como esse azeite escorre na panela. Se ele tiver muito viscoso ainda, quer dizer que ela não tá quente o suficiente. A gente quer o azeite já entrando naquele estado mais líquido, mais fluido mesmo, que mostra que ele ganhou temperatura. Porque o segredo de fazer uma carne bem feita é começar com essa frigideira quente. Então a gente tem que colocar a carne e escutar aquele barulho. Eu já vou separar aqui também uma assadeira com uma grade para minha carne poder descansar enquanto eu preparo o molho. Então, ó, o azeite já tá mais fluido. Vou começar selando ele. Eu dou essa mexidinha pra ele não colar na frigideira. E aí eu gosto de usar essas espátulas assim, tipo de churrasco, e dou uma leve pressionadinha pra marcar bem essa carne. Eu deixo de um lado e de um lado somente por enquanto. A gente vai virar quando já tiver aquela crosta perfeita. E aí você vai perceber que a frigideira vai ficando com umas marquinhas, né? Esse fundo. E o fundo é justamente a construção do sabor do molho. Então quanto mais suja ficar, vamos dizer, a panela, melhor. Gente, olha só. Minha casquinha começou já a acontecer. Eu vou virar. Ela é justamente da farinha que a gente colocou. Agora, pra finalizar esse cozimento, eu pego tipo um dente de alho, amasso ele assim. Põe ele pra dentro, junto com os raminhos de tomilho e venho uma generosa quantidade de manteiga para fazer a rega com essa manteiga aromatizada. O importante é deixar a manteiga espumando dessa forma, tá vendo? Queria que vocês conseguissem sentir o cheiro que tá nesse set. E aí a gente rega de um lado, tomando cuidado pra manteiga não queimar.
e do outro. Coisa de mais uns 2 minutinhos no máximo. Daí agora, a gente vai tirar esse bife. Vou desligar meu fogo, pegar um pouquinho dessa manteiga, sim, porque ela tá super saborosa. E vou colocar aqui em cima. E, gente, juro, vai ficar muito saboroso. Eu vou pegar um pouquinho desse tomilho aqui, junto com a manteiga, colocar em cima da minha carne, que vai descansar um tempinho até a gente finalizar o nosso molho. Enquanto ela descansa, ela vai ficando mais e mais saborosa, pra fazer com que esse bife, senhoras e senhores, não seja um bife de todo dia, e sim, seja o entrecô saboroso que vai acompanhar as nossas batatas fritas. Gente, agora a gente vai pegar e vamos escorrer esse resto de manteiga que ficou aqui, porque a gente não quer um excedente de gordura, a gente quer só o fundinho dessa frigideira e a gordura que a gente precisa só para lentamente refogar a nossa guarnição. Eu gosto primeiro de refogar a cebola e o alho poró e depois entrar com alho, que eu acho que ele tem um tempo mais rápido de cozimento. Olha só a cor dessa cebola, cheia de sabor de carne, vai ficar incrível o nosso molho. Beleza, cebola suadinha, a gente entra com o alho, que já tá bem picado. Eu vou colocar mais uns raminhos de tomilho para eles irem perfumando e uma colher de mostarda para trazer mais sabor ainda para essa refoga. Perfume da mostarda tostando, juro, amo. O alho é bem rápido, colocou na panela, não dá nem um minutinho, já trouxe o perfume que a gente queria. A gente vai agora deglaçar com um caldo de carne caseiro, que você pode utilizar o que você já costuma usar na sua casa, ou então deixar a paras de carne fervendo por 1 hora, coar esse líquido e você vai ter um caldo como esse. Eu coloco um pouquinho, vou desgrudando os sabores da panela, deixar ela bem limpinha de novo, ó, eu raspo o fundo da frigideira agora, ó. Ela tá bem limpinha. E aí eu entro, então, com mais um pouquinho do caldo e nosso creme de leite fresco. Que se você não tiver, você pode usar o de latinha, tá tudo bem, mas é que o creme de leite fresco, ele é mais gordo e por isso deixa o molho mais gostoso. Enquanto eu tô preparando o meu molho, eu gosto já de ir afinando os temperos. Então, pimenta do reino e deixar esse tomilinho agir aqui. Gente, olha que lindo que tá o molho, os sabores já estão apurados. Olha só, a consistência pra você saber é a seguinte: passa a espátula na frigideira, abre-se um caminho que demora pra voltar, é porque já engrossou o suficiente. Aí então, a gente prova pra ter certeza do sabor. Muito bom. Porém, falta corrigir o sal. Mais um dedinho de pimenta do reino. E você pode optar por servir esse molho pedaçudo dessa forma, com esses pedacinhos de cebola, que estão bem delicados, na verdade. Ou você pode coar, que é o que eu vou fazer aqui hoje. Olha só, a gente aperta bem para sair todos os sabores. Essa cebola, ela é crucial junto com o alho poró para temperar nosso molho. E a gente está pronto para empratar. Olha como fica o resultado final desse molho maravilhoso. E eu recebo muita pergunta na internet das pessoas que querem saber como fazer para servir tudo no tempo certo quando você tem pessoas, por exemplo, para um jantar de 4, 5 pessoas. A gente vai fazer então uma rápida rega na manteiga, igual a que a gente fez quando a gente selou a carne, só para elevar a temperatura de novo dessa carne e servir ela bem fresquinha. E agora eu vou fatiar minha carne. Eu gosto de fatiar ela assim meio de ladinho, que dá uma certa quebrada nas fibras e eu acho que fica bonito pro empratamento. Então, gente, olha o ponto, que lindo. E venho com as minhas batatas fritas. E ele, é claro, o molho. Voilà! Clássico francês traduzido em códigos muito simples para vocês fazerem em casa, vai. Batata frita perfeita. Chuchar no molho, óbvio. E esse molho, sério, um prato super fácil de fazer, com alguns truques sim, mas que fica com a cara de prato de chefe, se você seguir esse passo a passo tão simples que eu mostrei pra vocês. Gente, eu não sei o que eu gostei mais, sério. Se essa carne, se foi a batata frita, o molho, se foi estar aqui com vocês enquanto funcionária do mês do GNT, foi um prazer muito, muito grande mesmo poder compartilhar um pouco do que eu sei com vocês e que essa seja só o começo de uma amizade muito sincera com o Nhaque GNT. Espero ver vocês de volta.